Esquenta o clima! Estádio Wanda Metropolitano, a nova casa do Atlético de Madrid. Para mais um jogão, um jogaço no PES 2018, o Atlético de Madrid contra o Barcelona, aqui no Media Goals, com a minha narração. E eu sou o Wagner Lima, trago para você o PES 2018 com aquela emoção de arrepiar. Duvida? Então fique ligado até o final do vídeo, porque você não vai se arrepender. Tá demais este jogão, e aqui eu boto você dentro do clima. Vem comigo, se inscreva no canal para você não perder nada, tá? Ative o sininho e fique ligado em todas as notificações aqui do canal. Vou trazer muito mais duelos do PES 2018, claro! E eu quero que você participe aí nos comentários, dando opiniões, sugestões. O que você tem achado desse jogo PES 2018, dos gráficos, da jogabilidade, hein? Promete! Antes, se você ainda gosta do PES 2017, fique ligado no patch do Vini, Vini Extreme para PlayStation 4. O link eu deixo aqui embaixo na descrição. Quer o patch do Vini? Clique rapidinho aí para ter o seu PES 2017 atualizadinho. Vamos nessa, olha só, tô aquecendo a minha voz porque eu vou gritar gol, hein? Media Goals. Bola rolando para você no estádio Wanda Metropolitano para Atlético de Madrid e Barcelona no Media Goals. Você não perde nada. Brasileiro Felipe Luiz com a posse de bola. Ele rola para o Uruguai. Godinho viu aqui no meio. Gabi devolve para o Godinho. Toca a bola o time do Atlético de Madrid no campo de defesa. Abre na esquerda com o Carrasco. Ele ultrapassa a linha individual do gramado. Achou o Fernando Torres. Ganha na velocidade. Sai na área. Entra na área. Vai agora o chute de longe. Deixou falando pequeno Fernando Torres, hein? Ganhou na velocidade, você confere aí no replay. Entrou na área, saiu da área, riscou o chute, a bola saiu à esquerda do goleiro Ter Stegen. Segue 0-0 por enquanto. O time do Atlético de Madrid tem o controle da bola no campo de defesa, agora já no ataque, na velocidade, com o Griezmann. O garotinho é bom de bola, ele rolou na tentativa do Fernando Torres, chega antes, Sérgio Roberto tocou errado, bate em cima do Fernando Torres, rola pro Griezmann, vai pintar o gol, não, sobra agora sim com o Fernando Torres! Que bichotada do Sérgio Roberto, hein? Vacilo, vacilo. O Griezmann tentou e o Fernando Torres, ligado no rebote, foi lá. Botou pro fundo do gol. Um para o time colchoneiro, zero para o Barcelona, que busca a reação agora na direita. Jogada com Sérgio Roberto, ele achou o Rakitic. Levantamento para o Suárez, afasta a zaga. Domina o Messi no peito, pôs na grama, sobra. Bola, o rebote para o Messi. É o Messi, ele é perigosíssimo! Você confere no replay, matada bonita do Messi no peito. Na segunda tentativa ele pegou de primeira, a bola passou raspando, tirando tinta da trave. Segundo tempo já para você. O Barcelona tem o controle da bola no campo de ataque com o Neymar. Vai levando o Neymar, deixou a marcação para trás, puxa para o meio, Neymar, derrubado, falta nele! Falta perigosíssimo, cartão amarelo para o Gabi. Um passo a mais seria pênalti, hein? Um passo a mais seria pênalti, hein? Mas daí é quase pênalti para o Barcelona, que tem dois especialistas em cobranças de falta. Messi ou Neymar? Quem vai para a bola? É o Neymar, autorizado, correu, bateu! Sequei o garoto, sequei o garoto, acertou na barreira. Segue 1-0 para o Atlético de Madrid. Segundo tempo rolando para você. O Barcelona busca o empate, vai tocando. Tic-tac da bola. Aberto aqui na direita com o Sérgio Roberto. Vai levando, tem o Carrasco na marcação. Ele achou o Messi. Messi tenta passar pelo Carrasco. Chega, briga. O Carrasco leva melhor. Bola com o Fernando Torres. Lançamento em profundidade para o Griezmann. Vai levando, pode pintar o gol. Griezmann, espalma o goleiro Ter Stegen. Barcelona, Ter Stegen, defesaça!
defesaça! É escanteio pro Atlético de Madrid, Coque na bola, pintou levantamento na área, afasta o perigo. Vem mais Atlético de Madrid com Godinho, uruguaio levando, rola pro Juanfran na direita, deixa a bola passar, domina Juanfran, vai levando pra linha de fundo, ele rola pra trás pra Griezmann, na grande área a bola sobra, domina, olha o perigo, rolou pra trás, saúde, primeira, que golaço! Colocou lá no ângulo da forquilha, onde a coruja dorme, estufou a rede, Saúl! Golaço do Atlético de Madrid, 2-0 no placar. O Barcelona vai sendo humilhado no estádio Wanda Metropolitano, que explode em emoção. Vem descendo de novo, olha só o Carrasco, bola com ele, dominou, derrubado, é pênalti! Sérgio Roberto vai para casa mais cedo. Sérgio Roberto, penalidade máxima para o Atlético de Madrid. Será que vem mais um? Pode pintar o terceiro. Griezmann autorizado, bateu, defendeu, Ter Stegen no rebote. Griezmann! Esperto, ligado no rebote, bateu mal, pênalti, mas foi lá, não perdoou na segunda oportunidade, colocou lá no fundo do gol, virou passeio, 3 para o Atlético de Madrid, 0 para o Barcelona, e será que vem mais? Coque tem domínio da bola, levantamento para o Fernando Torres, de primeira na trave! Na trave, carimbou o poste, o Fernando Torres, seria o quarto gol, hein? Aí era para acabar tudo, hein? Aí era para acabar tudo. Fernando Torres carimbou a trave. 3-0, vem mais Atlético de Madrid. O chute de longe, a tentativa do Saúl. É, especialista em chute de longa distância. Quase, quase o Atlético de Madrid faz o quarto. E só dá o time colchoneiro para a festa, para a explosão da torcida do time da casa. Vem agora o time do Barcelona com o Messi, puxa para o meio, prende na linha de fundo, deixa o Carrasco para trás, vai levando o Messi, vai arriscar, daí para fora, Messi, é Messi, hoje não é o seu dia. Vai descendo de novo o Barcelona, que busca pelo menos o gol de honra, afasta a zaga, finalzinho do jogo, vai terminar a partida no estádio Wanda Metropolitano, fim de jogo, 3 para o Atlético de Madrid, 0 para o Barcelona. Arrebenta o dedo no like aí, garotinho, fique ligado nos nossos próximos vídeos do PES 2018. E muito obrigado, claro, até a próxima, fui!